E aí pessoal, nesse vídeo vamos estar fazendo um unboxing do meu novo tênis, que é este aqui. Talvez vocês já reconheçam esse emblema, mas vamos lá. Aqui na etiqueta dele, ó, é um LeBron Willets 5, tamanho 40. Esse tênis é na cor cinza. Aqui tem um embleminha da Nike. Deste outro lado a assinatura do LeBron. Aqui atrás nada. E aqui atrás algumas informações. Vou passar de lateralmente aqui, por conta do tripé, pra a caixa não bater nele. Então vamos lá, vamos abrir ele aqui. Ele tá muito bonito. Bonito demais, demais, demais. Vou mostrar aqui para vocês de pertinho, ó. Ele tem uma espécie de uma assinatura aqui, umas informações. Embleminha do LeBron aqui. Também tem aqui. Sistema Zoom de amortecimento. Temos aqui, nossa, a parte da sola, que bonito. Apesar que nós não vai ficar vendo muita sola dele. Meu, tá muito bonito esse tênis. Desenho aqui do leão, mais o emblema da Nike. Este lado. Frente. Outra lateral. Atrás. E por cima. Vamos cheirar aqui. Vamos ver aqui as informações aqui da Nike. Vamos ver aqui a palmilha dele. Qual é a espessura? Ela parece que ela é meio colada. Ela tem uma colinha aqui, ó. Ela é até espessa, até, ó. E bem firminha, não é? Muito maleável. Meu, tá muito bonito. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixando o seu like. E se inscreva para estar fortalecendo o canal. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. E vou estar trazendo mais um vídeo de unboxing de outro Nike. Então é isso. Falou, pessoal.